Uma coisa, mas com certeza dá muita moral para qualquer time. É isso que a gente espera ver no jogo de hoje. Uma equipe motivada pelo resultado do primeiro jogo, buscando vencer o adversário para confirmar a vaga na próxima fase. A belíssima cidade do Porto tem o Estádio do Dragão, um campo que tem a cara da cidade. Muito bonita a execução do primeiro hino. Vamos ao segundo agora. Hoje o time tem a chance de chegar a 6 pontos e garantir a classificação antecipada. Milton, normalmente com 2 vitórias você consegue passar de fase, né? Mas às vezes pode até ser o suficiente para garantir o primeiro lugar no grupo, dependendo de uma combinação. Essas 2 primeiras partidas significam poder até fazer testes, treinar a equipe, dar uma poupadinha em jogadores, enfim. Seja como for, é um belíssimo passo para frente. Rola a bola no gramado. Procurou alguém ali na frente. Chutou. Olha lá, gol! E já saiu o primeiro 0 do placar. Outra lição de contragolpe, de atacar o espaço, marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. Já saiu o primeiro gol e ainda nem aquecia a garganta. Faz a inversão do jogo. Cafu. E aí, será que ele vai até a cara do gol? Ninguém vai fazer a falta? Ele continua progredindo apesar da marcação. Ele agora mostrou, não tem dúvida nenhuma, a falta está marcada. E o time parte em contra-ataque. É agora a batida. Boa defesa. O goleirão salvou os companheiros de defesa que bobearam no lance. Meteu a bola para frente. pra frente. Chegou na marcação e recuperou a bola. Isso que eu gosto, muita movimentação no campo de ataque, os jogadores centralizados abrindo pelas pontas, invertendo, é por aí, Milton. E você parece empolgadaço com a ideia, hein, Mauro? É, o futebol, pra mim, é assim, Milton, e cada vez mais. Você não pode ter um poste fixo, a não ser que você seja um gênio, já não tem tantos gênios assim. Você tem que criar alternativas, opções para confundir a marcação e dar opção pro seu time. Saiu ali na lateral. Jogou na área. Jogou pro lado em que estava virado e pôs ordem na casa. Tirou dali e acabou com a pressão. Jogou lá pra frente pra ver o que dá, né? O Bumba Meu Boi. E o time perde a bola no ataque. Rivaldo. Chutão pra frente. Muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato. Rivaldo. A posição é boa. Lançamento por entre a defesa. Mandou ali pro meio da confusão. Retomaram a bola na hora. E o juiz apitou, hein? Falta marcada. Os caras ficaram na bronca e até compreensível, mas também dá para entender o porquê de ter feito a falta. Rivaldo! Chegou junto e conseguiu roubar a bola. É a chance do contra-ataque. A metida de bola. Recebeu o passe. Foi bem no lance e fez o corte. Nem sempre posse de bola significa domínio da partida. É o caso aqui. Emerson. Ronaldo. Tentou tirar, mas ainda tem perigo na área. Meteu um bico nela, lá pra frente. Abriu ali pela direita. Arriscou o lançamento longo pra ninguém, É, deu aquela rifada na bola. Ele mandou a bola pra frente. E acaba arrumando a casa ali atrás. E a defesa levou a melhor na jogada. Cafu se mandou lá pro ataque. Emerson decidiu jogar pela ponta. O time precisa marcar rápido se não quiser ir para o vestiário perdendo. Tentou mais um drible e acabou sem a bola. Metida de bola ali pro companheiro. Bebeto. Meteu a bola pra frente. Tava bem ali, tomou a bola. Jogou lá pra frente pra ver o que dá, né? O Bumba Meu Boi. Falta pouco para acabar a primeira etapa. Tem jogador em boa posição no ataque. Essa aí vai para dentro da área. Despachou lá para frente. Ronaldo. Lá vem a batida. Valeu a tentativa, mas a bola foi para fora. Esse é um cara que bate de longe e sabe arriscar um chute de fora da área. Se derem espaço, se derem mole com ele, ele vai mandar pro gol mesmo. Hadi. Não há tempo para mais nada, terminada a primeira etapa. O time perdeu o primeiro tempo, mas pode virar se continuar jogando bem e tendo um pouquinho mais de sorte na conclusão na segunda etapa. A bola já está rolando lá embaixo para a segunda etapa. Que passe açucarado. Mandou ali na marca do pênalti. Finalmente eles tentaram atacar por dentro, algo que não via acontecer até agora, mas não sei se era o caso não. Cafu. Rivaldo. Tá querendo chegar perto da área. Fez tudo certinho. Faltou acertar o último chute. Ele chamou o adversário para dançar, conseguiu passar e só não fez o gol por muito pouco. Ele chegou por ali para limpar o lance. Alivia a pressão, pelo menos por enquanto. Arriscou. O zagueiro chegou para afastar o perigo. Está tentando abrir espaço pela direita. Deixou o marcador da saudade. Ele procura o espaço para cruzar. E ele consegue afastar a pressão. A metida de bola na ponta. Tem aí uma bela chance para o cruzamento. Lá vem a bola para a área. Tentou chegar. Vai dar. Não deu. Faltou um pouquinho só. Chutou para longe para arrumar a casa. E o chute. Gol! Olha, é de aplaudir em pé um golaço desses. Olha só a curva que a bola fez. Quando se faz um gol como esse, Milton, não importa se foi exatamente isso que ele quis fazer, se foi sem querer. Foi um golaço e tá valendo. Indefensável pro goleiro. Um gol de empate, eles voltaram para o jogo. Resta saber se eles vão tentar a virada. Imagina só se ele fura essa bola. Rivaldo. Ele tentou fazer tudo sozinho, acabou perdendo a bola. Metida de bola por cima. Carlos. Lá vem o lançamento para o outro lado. Meteu ali pela direita. Passe pelo alto. Rivaldo tentou a metida de bola. Na tentativa de cruzamento, a zaga coloca para escanteio. Saltou e tocou de cabeça. Fez o simples e afastou o perigo. Olha o drible. A batida. Defendeu. Um grande goleiro é assim, faz fácil uma defesa que é difícil de verdade. Chegou bem, recuperou a bola. Quis fazer tudo sozinho, desperdiçou uma boa jogada. O time conseguiu o contra-ataque. Bola enfiada pelo meio da defesa. Meteu o bico lá pra frente. Vai tentar chegar da linha de fundo. Cruzou, bola na área. Ele chegou por ali para limpar o lance. A metida de bola pela direita. Que beleza, hein? Para quem será que era o passe? Chegou a hora da substituição. Deu um bico nela, lá pra frente. Ele é Rivaldo. Perdeu, que fase a dele, hein? O jogo tá tão pegado, tão nervoso, que é por isso provavelmente que ele perdeu um gol que normalmente ele teria feito. Afastou o perigo. Rivaldo tem uns carrapatos que não desgrudam dele hoje. Depois de aparecer na área para concluir, ele também virou alvo da defesa. Olha lá, ela está indo para o meio da área. Não sei se é falta de capricho, tranquilidade, técnica, sorte, não sei. Mas eles parecem saber ainda menos, estão perdendo muita chance de gol. O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. O cara estava pregado em campo, não tinha mais como continuar se arrastando. Foi boa mexida, mais por uma questão física do que propriamente técnica ou tática. Cruz. Não dá para perder um gol assim agora e nunca, né? Fica muito difícil desse jeito. Estão jogando bem, estão pressionando, jogando para frente, jogando pelos lados, arriscando, estão se esforçando, legal. Mas perderam mais um gol, né, Milton? Chutão para frente. Ah, Milton, tem pouco tempo até o final agora, né? Vai ser difícil aparecer uma outra chance tão boa como essa para marcar. Vem a batida! Eu não gosto de me arriscar em palpite, primeiro porque eu erro e segundo o trouxa aqui que fica sendo cobrado. Mas depois dessa aí eu acho que o jogo vai acabar empatado mesmo. Correta alteração, o cara tava um peso morto em campo, tinha mais é que sair. Corte providencial do passe. Ah, Milton, tem pouco tempo até o final agora, né? Vai ser difícil aparecer uma outra chance tão boa como essa para marcar. Ele consegue afastar a bola na hora certa. Olha o lançamento. O Dunga. Entramos nos acréscimos agora. Cafu. A virada de jogo. Tentou o passe. Fim do jogo. Com sinceridade, eu não sei se um jogo que termina empatado alegra alguém. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro Betim. Olha, Milton, pelo que foi a partida, o empate está bom demais para os dois times. Assim chegamos ao final da partida desta tarde e com ela vamos encerrando também as nossas transmissões. Ô Mauro, muito obrigado aqui, hein, por ter nos ajudado. Até a próxima. Obrigado não por dividir mais essa transmissão, caro mestre Milton, por multiplicar essa transmissão. Até a próxima.